aí o nosso quadro é sucesso apaixonado demais. Será que se fosse hoje a gente dava certo? Um episódio que nunca vai ser lançado, um álbum incompleto. Uma história que parou pela metade, sem imagina o resto. Que saudade que toma, que toma, que toma conta de mim. E não me dá remorso, nem raiva, nem ódio da pena do fim. Agora o nosso hoje a gente dava certo.